Espero que estejam bem. Tia Jesuína e tia Sandra, estamos muito bem. Hoje, no projeto de matemática, estudaremos o conteúdo calculadora, tá? Página 198, 204 e atividade na página 199, 200, 203 e 204, tá, criança? Vamos copiar a agenda? Agenda de Matemática, 30 de outubro de 2020. Conteúdo, calculadora, páginas 20 a 204, terça parte, página 205 a 209, atividade, página 203, 204, 206, 208 e 209. Tia Jesuína, com a tia Sandra, nós estamos com uma parceria nos projetos, tá? Vocês conhecem o que é uma calculadora? Acredito que sim. A calculadora, quando a gente liga aqui, ó, na calculadora, onde tem essas duas letrinhas, A e um C, automaticamente aparece o numeral zero, não é isso? Vamos aqui, deixa a tia Jesuína calcular aqui, 2, tá? 22 vezes 5. Coloquei na minha calculadora. 110. Muito bem. Vamos olhar aqui, fazer outro. Um visorzinho sai o resultado, né? Vou colocar agora 8 dividido por 2. 4. Isso. Outro aqui. Eu quero somar 952, sinalzinho de mais, crianças, ó, mais 421, total 1.373. Muito bem. Agora eu quero saber quanto é 9 vezes 9. 81. Muito bem. A calculadora, ela facilita muito nas continhas. Mas também é muito importante, crianças, vocês estudarem a tabuada, ok? Criança, pega agora o seu livro de matemática, o seu estojo de lápis, pause o vídeo, tá? Resolva as páginas 199, 200, 203 e 204. Em seguida, voltaremos com a correção. Vencendo desafios. Com um colega, realize este desafio. Cada um de vocês será um dos competidores. Escreva seu nome e o nome dele. E quem realizar todas as operações corretamente no menor tempo, vencerá a corrida. Faça os cálculos usando uma calculadora. Bem, criança, quem venceu a corrida? Pessoal, né? Vocês aí chamam o papai, ou a mamãe, ou o irmãozinho. E façam essa corrida, ok? Vamos para a segunda questão. Como calculadora, descubra a tecla que você precisa usar para encontrar o resultado de cada continha. Cerque cada tecla utilizada. Na primeira continha, para a gente descobrir qual o numeral, qual o sinal, né, que eu vou calcular para dar 49, dá adição. Na segunda continha, da subtração, 56 menos 23 igual a 33. 41 vezes 2 igual a 82, sinal de vezes. 8 dividido por 4 igual a 2, sinal da divisão. Muito bem, criança. Não esqueça de colocar o certinho de lado. Continuando a leitura da página 201. A ideia de metade é a ideia de simetria. Metade e meio. Lucas deu para o irmão a metade das 8 bolinhas de gude dele. Pronto. 4 bolinhas para você e 4 para mim. Para achar a metade, dividimos em duas partes iguais. A metade de 8 é 4, porque 8 dividido por 2 é igual a 4. Quando dobramos uma folha ao meio, ficamos com duas metades da folha. Simetria.
Veja como a mãe de Luana fez os enfeites para arrumar a mesa no aniversário de 7 anos dela. Para fazer os enfeites rapidamente, a mãe de Luana dobrava quadrados de papéis colorido ao meio e cortava corações e flores. Página 202. Luana ajudava a mãe abrindo os enfeites depois de cortados. Já terminamos, mãe? Sim, Luana. E olha que legal, os enfeites que fizemos são simétricos. Como você sabe que eles são simétricos? Porque ao dobrarmos o enfeite ao meio, as partes se sobrepõem. Pela linha da dobra passa o eixo da simetria. Vou arriscar a linha da dobra para ver se eu entendi. É isso mesmo, mãe? Página 203, atividade. Complete desenho. A metade de 10 ovos é 10 dividido por 2 igual a 5. Complete aí no desenho, tá, criança? Desenhe mais 4 ovos. A metade de 6 flores é 6 dividido por 2 igual a 3. Desenhe mais uma rosinha aí. Segunda, veja os novos alunos que a escola de Matias recebeu no início do ano. Eles serão divididos em dois grupos com a mesma quantidade para a turma do segundo ano. A. Quantos são os novos alunos? 12. B. Quantos alunos haverá em cada grupo ao dividir igualmente esses alunos entre as duas turmas? Cada grupo terá 6 alunos. Muito bem, vamos passar para a página 204, tá, criança? Vocês estão vendo aí, né? Uma grande obra do Auguste Herbin. Fez essa obra de arte com o eixo de simetria. Desenhe este eixo sobre a fotografia. Agora use o espaço abaixo para criar sua própria pintura, tá? Resposta pessoal. Página 205. A ideia de terça parte. Amanda comprou uma bandeja com 6 potes de iogurte para os 3 filhos dela. Ela vai dividir esses 6 potes de iogurte igualmente entre os três. Cada criança vai ficar com a terça parte da bandeja de iogurte. Cada um dos 3 filhos ficou com a terça parte dos potes de iogurte, ou seja, com 2 potes de iogurte. Para achar a terça parte da bandeja de iogurte, dividimos em 3 partes iguais. A terça parte de 6 é 2, porque 6 dividido por 3 é igual a 2. Vamos passar para a página 206. Observe e complete. A terça parte de 9 é 9 dividido por 3 igual a 3. Vocês vão desenhar 3 bolinhas, tá? A terça parte de 12 é 12 dividido por 3 igual a 4. Vocês vão desenhar 4 triângulos. Tá, criança? Segunda, Renata desenhou 15 flores. A terça parte dessas flores é vermelha. Pinte as flores vermelhas de Renata. Quantos vocês vão pintar? Muito bem, 5 flores. 207. Dúzia e meia dúzia. Isaura convidou os sobrinhos para passar o dia na casa dela e brincar com os filhos dela. Para o lanche das crianças, ela preparou suco com uma dúzia de maracujá. No dia seguinte, como os sobrinhos já tinham ido embora, Isaura preparou um suco para os filhos usando apenas meia dúzia de maracujás. Crianças, uma dúzia igual a 12 unidades, né? Estudamos isso no início do ano. Meia dúzia, 6 unidades. Muito bem. Vamos passar para a página 208. Atividade. E primeira, Iracema tem uma dúzia de miniaturas de boneca. Ela tem quantas bonecas, criança? 12.
Desenhe as laranjas que faltam para completar uma dúzia de laranjas. Vocês vão desenhar 10 laranjas. Muito bem. Terceira, pinte de acordo com o código. De amarelo, 5 unidades. De verde, uma dezena e duas unidades. De vermelho, 6 unidades. E de azul, 6 dezenas. Uma dúzia. 6 dezenas. Vocês vão pintar. Desculpa, criança. Uma dúzia. Vocês vão pintar de verde. Uma dezena e duas unidades. Meia dezena. Vocês vão pintar de amarelo. 60. Vocês vão pintar de azul. Meia dúzia. Vão pintar de vermelho, porque são 6 unidades. Resolvendo problemas. Página 209. Primeira, Duda tem duas dúzias de figurinha e Antônio tem a metade das figurinhas de Duda. A. Quantas figurinhas tem Duda? 24. Quantas figurinhas tem Antônio? 12. Quantas figurinhas tem os dois juntos? 36. Segunda, Marcela, Rui e Flávia estão jogando um dado. Forme uma dupla para calcular os pontos que cada um fez em 3 rodadas de acordo com a dica. A. Marcelo fez uma dúzia e meia de pontos. Marcela fez 18 pontos. B. Rui fez a metade dos pontos obtidos por Marcela. Rui fez 9 pontos. C. Faltaram 4 pontos para Flávia obter uma dúzia de pontos. Flávia fez 8 pontos. Agora, desenhe os pontos que cada criança poderá ter tirado em cada rodada para atingir o total de pontos. Bem, crianças, essa questão aqui é pessoal. Vocês vão criar as formas como vocês vão querer aí, tá certo? Chegamos ao fim aqui da nossa correção, da videoaula, né? Do projeto de matemática. Um grande beijo para cada um de vocês. Tchau!